Será que tem algum tipo de controle mental acontecendo? Um telepata ou talvez um... Sombra da Noite. Interessante. Até os mais fracos têm algum valor quando seus poderes são usados adequadamente. Conheço esse padrão de fala. Em cima do prédio! Grodd, é claro. Tinha que ser um telepata. Eu ouvi um coração de um gorila. Ah, não! Puxa! Caramba, que isso? Estamos cercados. Eu posso ouvi-los chegando. É inútil pedir que você saia? Não perderia isso por nada no mundo. Seu funeral. Eu já tive um. Jamais acreditei na cavalaria. Capitão Átomo, eu quero agradecer... Tenho mandado federal para sua prisão, Superman. Que cavalaria, que nada.